Fala pessoal, todos bem aí? Tô com uma tele da Sage aqui que veio para regulagem e revisão elétrica. E aí a gente vai verificar se vai fazer algumas outras alterações. A gente já testou isso quando o cliente trouxe. Aparentemente tem inversão de fase nesse captador. A regulagem dela não está 100%, então vai ser regulada com corda 010. Uma guitarra muito bonita, mas toda customizada, tá? Racha botou, a ponte também não me parece ser original. Pelo menos os saddles eu sei que não são. Os knobs não são. Os captadores são dois malagoles, não sei os modelos, preciso ver. E uma pintura muito bonita, já tá bem envelhecida. E ela já sofreu alguns percalços, por isso as marcas. Mas se você quer continuar acompanhando essa jornada, é só curtir o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sino de notificações. E compartilhem o vídeo, só assim a gente vai fazer a forehand do Thierry explodir e eu preciso da ajuda de todos vocês para isso. Meu nome é Eduardo, muito obrigado e até um próximo vídeo.